pessoal, primeirinho tá morrendo. É, amigão, complicou aqui, hein, galera. Não vai não. Bora voltar lá atrás novamente. Cê é o bichão mesmo, hein, doido. Cê filma e fala. Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera, com os conjuntos aqui muito bacana, né? Se liga só que top. Tá da Scania aqui 113, 360. Faz tempo aí que eu não trazia aqui pro canal esse modelo de caminhão, né? Mais antigão. E muitos de vocês estavam pedindo bastante nos comentários. Então resolvi estar trazendo aí hoje aqui no bitrenzinho, hein? Se liga. Bitrenzinho aqui, 7 eixos. Algumas calotas aqui faltando, né? Mas faz parte aí, amigão. Só rodando na terra, né? Algumas aí desprende, tem hora. Ficou show demais, assim, faltando algumas calotas, né, cara? Se liga. Ficou mais real ainda. Gabine aqui um pouco suja. No caso aí, eu baixei esse cavalo aqui no canal do Cacareco Gamer, né? E GSB trem aí, galerinha. Eu esqueci quem foi que desenvolveu. Mas eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo, beleza? Aí os créditos e tudo mais, hein? Juntamente os links pra vocês estarem baixando também. E no caso, estou aqui hoje, galerinha, com uma manoplinha diferente, se liga só. Pra quem é das antigas, você vai conhecer, né? Essa manoplinha aqui é da Scania. Scania 112, 113. Aqui no caso há 10 marchas, né? Aí simula bem, hein, amigão. Você tá doido. E no caso aí, galerinha, bora fortalecer bastante o canal, né? Pra gente bater 1 milhão o mais rápido possível. E pra gente tá sorteando aqui, né? Pra quem não tá ligado ainda, o sorteio aqui do G27, se liga só. Tá até aqui do ladinho, né? Esse volante que eu comprei, ele é usado mesmo, pois não vende ele novo, né? Mas ele tá mais conservado do que esse meu aqui, cara, que tem mais de 5 anos. No caso aí vai vir um pedal também que tá ali no fundo, né? E juntamente com essa manopla aqui, galerinha, se liga só. Essa manopla aqui é do Vovão, 6 marchas, né? Olha só, bacana pra caramba. Manoplinha zerada, se liga só. Quem montou ela foi eu mesmo. Então é só tá encaixando aqui no câmbio e já era, hein? Tá cruzando aquela marcha. Olha só a botoeira aqui. Troca de caixa, redução, né? Então fiquem ligados lá no meu Instagram. A foto do sorteio está lá, galerinha, com todas as instruções, né? Pra vocês participarem do sorteio. Eu vou ficar feliz aí demais por um de vocês aí que curte o canal, tá pegando aí o G27, cara. Eu sei que é um sonho de muitos, né? Tá rodando com esse volantinho, tá jogando aí o tal do ETS2 e outros jogos aí, né? Então bora acompanhar aí o canal, galerinha. Bora se inscrever, né? Compartilhar com os amigos. Deixar aquele like também que ajuda pra caramba, né? Tenho certeza aí que não vai demorar muito pra gente tá sorteando o volante não, hein? Bora só dar uma manobrada aqui, né? Pra gente pesar aqui o conjunto. Bora ver quanto que tá de peso aqui, hein? No caso, estou carregado de calcário, né? 113 qualificada. Contudo aí do 124. 113 aqui é só o nome. Bora pesar, amigão. Se liga só, 63 toneladas, hein, galera. Peso bruto, né? Deve estar aí com 40 e poucas toneladas ou mais. É isso aí, simbora, hein. Vamos que vamos. Espero aí que vocês curtem a viagem de hoje aqui com esse conjunto, né? Conjuntinho que eu tô curtindo pra caramba. Olha só que bacana. Ainda mais que nesse cenário, né, cara, aqui do Rotas Brasil. Vamos que vamos, amigão. Cadê a buzina? Tá funcionando aqui não, hein? Depois eu configuro ali. Partiu descarregar na fazenda do calcário, hein, galera? Simbora. Essa calotinha faltando. Será que ficou massa? Só, pesado pra caramba, tá subindo bem, né? Como eu disse aí, tá com tudo aí do 124, amigão.
só elogiar, começou a baixar a caixa, amigão. Aí não, hein? Mas faz parte, tá pesadão que o broto. Olha só que bacana. Um pouquinho, né? Mas tá indo. Essas pedrinhas aqui é pra acabar, hein? Aqui bem na maciota. Vai quebrar aqui o semi-eixo, amigão. Se liga. Cara, tá difícil aqui, hein? Tentando ir mais na moral possível, né? Pra ver se não balança tanto. Essa pedrinha aqui também, né? Você tá doido. Aqui do lado, hein? Será que é grande? Bora deslocar uns pneus, migão. Bala, hein? Nossa, da hora aqui o cenário, cara, dessa região. No caso, essa pedreira fica aqui em Limeira mesmo, né? Vou mostrar aqui pra vocês o local, pra quem quiser conhecer. Olha só, pertinho aqui do centro. Aqui ficou show demais, hein? Garro aqui, cara. Quer arrancar, não. Olha só que show, cara. Top demais. Rode ali do goleta. Aqui da empresa. Vamos que vamos, hein? Agora sem essa motiva, hein, galera? Turbininha cantando, hein? Será que é top? Cadê os pé de break aqui na rodovia? Tá sem o tráfego, hein?
Bora dar uma paradinha aqui, adicionar o tráfego, né? Bora arrancar antes que eles comecem a aparecer, simbora. Viagem bem curtinha, né? Apenas 30 km, liga só. Rodando aqui um pouquinho na Via Anhanguera. É só um pouquinho, hein? É, cara, a bruta aqui tá pesada. Liga só nos detalhes aqui de Limeira, cara, como tá bacana. Eu mesmo não conheço na vida real, né? Mas pelo que parece aqui tá muito show, cara. Olha só, bem semelhante. Deu algum ruim aqui no FHzão, hein, se liga. Eita, mano. Vou olhar os BO dos outros, esquece o nosso aqui, tá ruim. Agora sim, deu movimento aqui de acordo, hein? De grau aqui na frente, tá muito bacana também, né? Já parei aqui uma vez com um busão. Pra quem quiser ver vídeo de ônibus aqui no canal, galerinha, só caçar aí, beleza? Que tá cheio aí, hein? Quer ver se eu gravo mais pra vocês também, né? Tá tendo muitos comentários aí pedindo. Então logo menos aí sai mais vídeos com busão, beleza? Tem um pequeno retorno aqui na frente, cara, que eu já peguei ele. Vou tá pegando ele novamente aqui pra gente, tá cortando um atalho aqui, hein? Olha só, pequeno atalho aqui, antes do pedágio. Pode entrar aqui mesmo, hein? Olha só, até o GPS aqui já recalculou, cara. Tá doidinho pra me virar aqui. Olha os detalhes aí do cara, mano. Você tá doido. Tá bem detalhado aqui o mapinha, galera. A revenda aí de caminhões usados, se liga. Olha o 103 aí também qualificado. Aí é bruto, hein? Tá no bitrem também, se liga. Tá com 9 eixos, né?
Partiu fazenda, amigão. Simbora. Saindo aqui do centro de Limeira. Faltando aí apenas 10 km. Com a vizinha no bitrenzinho. O povo aqui hoje tá animado, hein? Só 113, Bobzinho no bitrem. Vi a Anguera ali em cima, se liga. Só que não, né, amigão? Achei que fosse ela. Aqui na frente, né? Da bode de boinha. Puxando fila aí não, né? Espera esse povo aqui passar. Daqui a pouco a gente entra. Movimento demais, hein? Você tá doido? Não vamos sair daqui hoje não, cara, pelo jeito. Tem que ir entrando aqui, hein, galerinha. Depois do bitrem a gente vai. Olha só, o pé de breque já ajudou a gente aqui. Bora ir entrando, hein? Bora. Passamos aqui, tá um pouquinho da entrada, né? Acho que vai catar lá atrás, hein? Olha só, quase. Olha o porquinho aqui, mano. Agora que a gente faz um assado, hein, galera. Se liga só. Olha o porquinho aqui, amigão. Vai vendo, nunca tinha reparado, hein. Easter eggs aqui no mapa Rota do Brasil. Aqui se dá um bake violento, se liga. Tá gordinho, cara, olha só. Na volta eu pego esse bacon aí pra gente, hein. Tô fazendo churrasquinho. Parece que caindo um pouquinho. Parece que é a vegetação, né? Uma pena, cara. Opa! Segura! Esquecendo aqui da ponte.
Aqui, embrutando para-choque. Quase não pega, hein? É, amigão, vai subir não. Tem que subir no embalo, hein? Só o primeirinho tá morrendo. É, amigão, complicou aqui, hein, galera. Não vai não. Bora voltar lá atrás novamente. Vou tentar aqui mais uma vez. Agora complicou, né? Perdi a carretinha do Bitrem. Vou tentar consertar ela aqui, hein? Pra ver se dá. Já era. O que não podia acontecer, aconteceu. Olha só, a primeira reduzida e não vai, cara. Bora, Skyninha. Caindo ali no rio. Bora ver se de lado vai, hein. É, cara, tá morrendo aqui a Skyninha. Complicou, hein. Faltando nem a tração, né, cara? É potência mesmo. Madeira aqui é muito forte pro 113, tá subindo, né? Ainda mais carregado com esse peso todo. Como vocês viram lá na balança, né? Peso bruto aí pra caramba. Então bora puxar ela pra cima, hein? Bora ver se vai. Prontinho, galera. Puxar a escana aqui pra cima, né? Aqui pra baixo é só ladeira bruta, cara. Bem complicado de estar subindo aqui com o caminhão mais fraco. Então simbora arrancar daqui mesmo, hein? Aí a gente finge como se fosse o tratorinho que tivesse puxado a gente. Bora. Só pra vocês terem ideia como tá pesado, olha só. Nem aqui tá querendo arrancar, cara. Aí, agora foi. É, foi nada, hein. Com ela mais de lado um pouquinho pra ver se vai. É só custando, cara. Muito pesado. Passando aqui numa tabor de lado. Finalmente foi, hein? Bora. Acho que se a gente tivesse com mais pressão, né? Mas pelo jeito aí tá fraquinha.
caso aqui vai ser 154 toneladas só de carga. Pesinho bruto pra caramba, hein? Fazendinha ali no fundo, finalmente, né? Depois desse aperto todo aqui. Estamos chegando. Primeiro ali no fundo, hein? Se liga os prédios. Caminha rebaixada. Vai quebrar tudo, hein? Olha só, pegando no chão, cara. Chegando. Viradinha aqui é bruta, hein? Achamos aqui o local de descarregamento do calcário, né? Só ancorar agora que o bruto já era. Vou pegar aqui umas pergamolas, né? Tal da mexerica. Opa! Tem colisão, cara. Não tava esperando por isso não, hein? Brincadeira, deu ruim. Agora sofri aqui um pouquinho na manobra, hein?
totalmente torto, mas deu certo, né? Isso é o que importa, amigão. Bora deixar ele aqui mesmo, hein? Desligar o 103 bruto até umas horas. Partiu fazer o descarregamento, hein, galera? Debute 1K, logo menos, hein? Bora descer o calcário. Serviço completado, excelente. Rodamos aí apenas 31 km, né? Nessas horas aí sempre sai um pouco errado. Faturamento aqui não é lá grandes coisas, né? Mas devido aí a pouca quilometragem, tá valendo, hein, galera? Mas eu acho que só de óleo aí foi embora esses R$1.000, migão. Bora pegar agora o conjuntão vazio. Prontinho, tudo certo, né? E eu espero que vocês tenham curtido a viagem de hoje aqui com ele, né? Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha, esqueça de inscrever no canal. Bora fazer parte da família, né, galerinha? Comentar com os amigos, beleza? Pra seguir também o canal, né? Pra logo em breve aí a gente tá fazendo sorteio aqui do volante G27. Juntamente com a manopla aqui do Volvão, né? Se liga. Aqui é bruto, hein, galerinha? Então, pra mais detalhes aí sobre o sorteio, né? Pra quem ainda não tá ligado, vai acontecer lá no Instagram, beleza? No meu Instagram oficial, Eboot Gamer. Tudo junto ali. Estamos ali chegando a quase 18 mil seguidores lá. No caso, lá tem uma fotinha lá, beleza? Especificando ali tudo que tem que fazer pra ganhar aí o G27. Então, bora participar, hein, galerinha? E bora também bater 1 milhão o mais rápido possível. E é isso aí. Conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? Falou, abraço.